Alô? Tem que ficar na parte, a cabeça tem que ficar na parte mais alta. Opa! Filha, dá um sorriso pra câmera, vocês estão no topa tudo por dinheiro. Eu tô risada mesmo. Linda, linda da mamãe, amor da mamãe. Eu vou te pegar, eu vou te pegar, eu vou te pegar. Eu vou pegar o neném. Eu vou pegar o neném. Eu vou pegar o neném. Vou sim. Linda, amor, se vigonha. Vai ser lá dentro novo. Papai, eu tô me agitando, papai, assim eu não vou, mimi. Ai, brinca com os ursinhos, brinca, filha, brinca. Olha o ursinho. Eu vou te pegar. Eu vou te pegar. Olha o ursinho rosa, o ursinho amarelo, hein? Deixa eu ver. Assim com a minha colherzinha. Com a minha colherzinha, né? Eu vou te pegar. Eu vou te pegar. Eu vou te pegar. Eu vou te pegar. Eu vou sim. Ai, ai. Eu vou te pegar, meu amor. Eu vou te pegar sim. A gotinha. Eu vou lá pegar minha gotinha que eu não tô aguentando de saudade. Eu não tô aguentando da top, papai. Da top, da top.